Vem essa pirica, ui? Aui! Uatari pura, uatari pura. Ala pipa cutíssimo que saciua. Uatari pura, uatari pura. Manaus is a city in the Amazon region, surrounded by forest. A city full of construction and full of dreams. Mora eu e a minha, eu, meu pai e a minha tia. Minha mãe está trabalhando em Manaus para fazer nossa casa mais maior, para fazer meu quarto. Quero estar em Manaus, fazer uma boa faculdade, depois que eu terminar meus estudos. Todos os dias nós vem lá de casa para vir para a escola, num barco. But despite being surrounded by the forest, people in the city feel it's far from their daily lives. É difícil ir mesmo andando na mata. Não tem, são poucas pessoas que fazem isso. Nunca! Ainda não, mata não. The Amazon Ecological Conservation Center is located near Manaus, at the point where two mighty rivers meet. The Solimões coming from Peru and the Negro from Colombia. The center, founded in 1992 by Japanese Buddhist philosopher and activist Daisaku Ikeda, has directly tackled the challenge of protecting the environment of the Amazon region, which continues to suffer from deforestation at an alarming rate. The center was built on land that had over many years lost much of its original forest cover. Since the center opened, 20,000 trees have been planted in an attempt to restore the forest ecosystem. Plantar árvore é viável. Isso que sempre mostra para alunos e visitantes aqui de qualquer nível, né? E até no interior fazemos vários tipos de plantio, né, para mostrar para produtor rural que realmente a árvore cresce. Né? Por quê? Porque aqui na nossa região não tem costume de pensar plantar árvore, né? Árvore mais para tirar do mato que nunca acaba. Essa é uma predominância aqui, né? However, the indigenous people who still live in harmony with the forest fully understand the importance of planting trees. The center works with the Kambeba people, providing tree species which will give them some income in the future. A gente planta madeira, como meu pai fala, todo tempo a gente foi assim, né? Se derruba uma árvore de madeira, tem que plantar cinco. É, tudo que a gente planta, açaí, manga, tudo tem aqui nessa rocinha, né? E aqui é o pé da andiroba que a gente ganhou da CPAN. Aí forneceu o óleo para nós vender, né? E aí meu marido saiu fazer sabão também de andiroba. E viver na mata com ela, a gente planta, a gente colhe. É muito bom viver junto com a natureza. Eu quero falar para os homens brancos para não de matar a floresta, porque minha família mora aqui. In the whole Amazon region, it is a great challenge to educate children about the environment in which they live. Eu acredito que essas crianças, elas sejam o futuro da Amazônia, né? E fico muito triste, uma criança nunca ter visto, ela me perguntou o que é uma sucuri, que é uma cobra daqui. E não saber o que é uma sucuri, entendeu? Não consegui nem ter acesso a esses animais que se você for um pouquinho no interior, você consegue vê-los, visualizá-los, não precisa ir no zoológico. Afinal, nós estamos dentro da Amazônia, né? Nós temos uma responsabilidade muito grande. Nós somos os habitantes desta parte da terra e os nossos meninos são hoje cuidados com todas as disciplinas, todos os componentes curriculares, sempre tratando da questão ambiental. Não dá mais para nós fazermos qualquer atividade, qualquer ação educativa que não leve em conta essa busca de sintonia entre a sociedade e a natureza. Aqui no CPA, normalmente, recebe bastante visitas de estudantes, alunos da rede pública, com parceria com a prefeitura de Manaus, em intuito de realizar a educação ambiental. E também tem bastante visita de aula de campo das universidades, né? Sempre realiza algo que tem a ver com sustentabilidade, né? E conscientizadora. Que até agradece, né? Oh, agradeço por estar aqui, essa unidade de conservação, né? Por isso que podemos voltar aqui, ainda continua aqui, essa
essa nossa floresta. Students who come to the center receive an explanation about the ecology of the Amazon. Then they go to the river to identify fish species. O que eu gostei mais daqui foi ver a água e aprender sobre os peixes. Daqui do rio, que agora eu acabei de tocar nele, e esse era o meu sonho. Eu nunca fui na mata porque eu não sei. Eu nunca fui assim, porque eu tenho medo. Está faltando esse contato deles com a natureza. Eles, inclusive, moram nessa região privilegiada com essa grande biodiversidade, né? E eles não têm conhecimento dela. E a questão da educação ambiental, principalmente com crianças, eu acho que isso é muito importante. The center also works with the local Agenda 21 program, engaging communities in Manaus in environmental education focused on action that they themselves can take. This leads to a sense of hope and empowerment. Estamos transformando o óleo utilizado de cozinha, aquele óleo que vai para o lixo, vai para o esgoto, enfim, nos igarapés, em algo a mais para a comunidade, o que vai gerar perspectiva, que é o sabão. Eu sei que a gente não está contribuindo muito, né? Mas esse óleo que é para o mato, a gente já está fazendo alguma coisa para contribuir com o nosso meio ambiente, né? Até que antes eu não fazia não, mas já começa agora eu vou planejar, ajudar mais a limpar o planeta. 3-4 vezes já fizemos essa oficina, né? Com 4 escolas sobre a Agenda 21 em prática, né? Porque nós acreditamos aqui em 3 processos de aprender, refletir e empoderamento, né? Então, hoje tem pouco de cada 3 passos, né, que estamos fazendo em demonstração. Porque isso aí, comparando com outras oficinas que realmente têm resultado rápido, né? Isso é motivar. Rosto das crianças e estudantes, antes de fazer isso, né, quando sair da escola, já é totalmente diferente, brilhando, né, com cheio de emoção e ter mais autoconfiança. Então, quando eles veem uma oportunidade dessa, em que a escola traz a comunidade para dentro da escola, para aprender a confeccionar algo com as suas próprias mãos, com materiais recicláveis, então eu acredito que sobe o ego. Eu sei, eu consigo, eu posso. Né? Só precisa de oportunidades. Não tem um outro meio a não ser a educação. Daqui a 10 anos eu pretendo estar aqui na escola, dando palestra, desenvolvendo projetos, que eu pretendo me formar por bióloga e eu desejo estar por aqui. Eu creio que esse recado vai aí ao mundo afora, para que invista mais em educação ambiental. Eu creio que tem que ter essa sensibilidade com esse povo que destrói a natureza, que não sabe o quanto a pessoa está destruindo a sua própria pessoa. Todo mundo dá as mãos, né, para se ajudar pro planeta melhor. Kua chesha mawari, kua kua chesha mawari, kua kua chesha mawari, kua kua chesha mawari, wakarawachi sasha mawari, wakarawachi sasha mawari, wakarawachi sasha mawari, wakarawachi sasha mawari. Wakarawati sa shamawari, wakarawati sa shamawari, wati sakwira shamawari, wati sakwira shamawari.